Só um tempinho, não tá aí. Eu vou mostrar pra ele, depois eu vou filmar aqui outro triturador de milho. Pera aí, segura aí, Ben, não pode estragar não. Não, não, sai Thor, sai daí Thor. Sai daí Thor. Sai Thor. Vai, continua. Continua agora, vai tirar a palha. Ai, gente, tô falando. Aí vai torcendo, vai torcendo. Vai lá, ajuda ela. Sai, Thor. Sai daí, Thor. É do outro lado? É, vai. Vai. Vai, empurra. Isso aí é o triturador humano, é humano. Agora vamos ver o top. Agora, triturador animal. Vó, tem um monte de milho aqui fechado. Pode achar que não é uma vez. Pode fazer uma foto. A máquina lá devolve o sabor. Por que que você não vem? A máquina devolve. Ei, Thor, viu? Thor é uma história. Você vai com isso aí, Thor? Vai. Então, pessoal, esse aqui, ó, é um debulhador de milho, eu não sei quantos anos que ele foi fabricado, é uma coisa antiga que eu nunca vi. Aqui em Minas Gerais que eu estou encontrando. E esse aqui é o segundo debulhador de milho, que é uma coisa moderna. Esse aqui, ó. Cara, esse é o debulhador de milho mais eficiente que tem, ó.
Deixa eu pegar só um negócio. Uma das vantagens da gente estar aqui no sítio é o mel natural que a gente acha na mata. Nesse caso aqui estava ranchada, essa jataí estava ranchada em uma casa de um amigo nosso. E ele então ontem ele tirou para que a gente pudesse levar para outro lugar e ele me deu de presente um favo carregado de mel. Fazer um doce de abóbora, tá vendo? Que delícia, ó. Convidado a comer depois de pronto comigo o doce de abóbora, tá aqui, ó.